quantidade de aviões, duas dessas pessoas. Os 4, 3, depois o cruzamento da ONU, ONU, matou o ponto da ONU 5, aguardando duas aproximadas. Azul 4, 11, sobre temperatura 6, pro 035, 22 minutos, até a separação central. 10, cargo, 5, 2 minutos, caso falha, azul. Beijo. 4026, senhora identificação, descida 7000, sem restrições, ajuste no 020. Boa noite, agora está livre em breve a companhia de ano inicial. Instante. Ajuste no 020, quadro 500 pés. 821, solo 03, táxi Foxtrot November, posição 9. Foxtrot November, mais uma vez, muitas vezes. Obrigado, pessoal. Boa noite.